A situação no Hemocentro de Governador Valadares é preocupante. O estoque está bem abaixo do recomendável. Para alertar a população sobre a importância da doação de sangue, acontece essa semana a campanha Somos Todos do Mesmo Sangue. Durante toda a semana será realizada uma programação especial em homenagem ao Dia Nacional do Doador de Sangue, celebrado dia 25 de novembro. A pandemia do novo coronavírus foi um dos fatores que contribuíram para a queda dos estoques de sangue dos hemocentros. Para contornar a situação, começou nesta segunda-feira a campanha Somos Todos do Mesmo Sangue, que tem como objetivo lembrar o Dia do Doador, a ser comemorado no dia 25 de novembro. O Eberton sabe muito bem que o gesto solidário devolve a vida a muitas pessoas. Resolvi doar, porque a gente está sempre acompanhando na área da saúde, como eu trabalho na área da saúde, né? Aí vê várias pessoas precisando, então eu já tenho esse costume já há uns 6, 7 anos já. E toda vez que eu posso doar, eu dou. Eu acho importante todo mundo fazer esse mesmo papel, né? Que já ajuda a salvar vidas. O Hemocentro de Governador Valadares atende mais de 50 municípios da região. Além de conscientizar as pessoas sobre a importância da doação de sangue, a campanha, que vai até o dia 28, vem com novidades para os doadores. Nós preparamos uma semana diferenciada para atender os nossos doadores de sangue, né? Nós sabemos que no dia 25 de novembro é o Dia Nacional do Doador de Sangue. Então, como forma de agradecimento, como forma de homenagear esses doadores, nós preparamos, nós ornamentamos, né, no clima da Copa do Mundo, né, estamos com o clima da Copa do Mundo, para receber esses doadores e também nós vamos distribuir brindes, né, para esses doadores. Na recepção há um quadro que mostra a situação do estoque de sangue no hemocentro da cidade. O tipo que permanece estável é o AB positivo. Segundo a unidade, todos os tipos sanguíneos são bem-vindos, mas a prioridade são os negativos. Contudo, para doar, é preciso seguir algumas orientações. Nós estamos precisando de todos os tipos sanguíneos, mas principalmente dos tipos O positivo, O negativo, B negativo e os demais tipos negativos. Então, se você é um doador de sangue, né, que já tem um cadastro aqui na Fundação, ou mesmo se vai doar a primeira vez, é importante ficar atento aos critérios da doação de sangue, né, se tem entre 16 e 69 anos, se está com boa saúde, precisa vir alimentado, realize seu agendamento no site do Hemominas, www.hemominas.mg.gov.br ou pelo aplicativo MGAPP. Um levantamento do Ministério da Saúde indica que apenas 1,8% da população doa sangue de forma regular, número bem abaixo do estabelecido pela Organização Pan-Americana de Saúde, ainda bem distante dos países da Europa, onde 5% da população é fiel às doações. As pessoas que contraíram a Covid-19 também podem doar sangue após o tempo determinado pelos órgãos de saúde. Quem teve Covid, quem pegou Covid, né, precisa aguardar 10 dias para doar sangue. Se o candidato está com sintomas respiratórios, sintomas gripais associados à febre superior a 38 graus, é importante ele aguardar 14 dias para doar sangue. E o Hemocentro de Governador Valadares está localizado na Rua Barão do Rio Branco, número 707, no centro da cidade. Outras informações sobre como doar podem ser conferidas pelo site www.hemominas.mg.gov.br.